mental. Ou então, talvez você ache que nós não temos problema de saúde mental, não. Porque nós é forte, nós é guerreiro, nós é resistente. Como assim? Vai fugir do problema? Não, vai lá e encara o negócio no peito. Reganha os seios, levanta a cabeça. Esse espírito de guerreiro que nós temos, né? Porque nós quer não, tá, querido? É porque os desserviços que você e o povo que fala igual você faz, que faz travar uma guerra sem fim, de uma luta que a gente não ganha nunca. Pausa. E outra... Parabéns por me fazer pegar a raiva do sotaque mineiro. Parabéns. Eu gostava de falar dos goianos. Temos aí uma inimiga da mineiridade. Assim, é uma metralhadora de imbecilidade, cara. Vamos lá. Coisa. Que tesão é esse que vocês têm? De ver a gente lutar. Vocês têm. Respeito. Realmente, Sara. Meu Deus, que patifaria. Mas, gente, realmente, eu não falo nada. Mas ela pega essa coisa estereotipada e carrega. Às vezes eu não entendo o que ela tá querendo falar. Mas, gente, o que aconteceu? A Sara Zara, Sara Zarucci, virou a representante dos pretos? Meu Deus, que loucura. Olha, Sara Zara. Ah, vou falar Sara Mara mesmo. Olha, Sara Mara, o que tá acontecendo? Você percebeu? Você mira num famoso, né? E ele ou te manda pix ou te dá palco. Gente, o Felipe Neto tá dando dinheiro a influenciadores pra reparar os danos por ter divulgado os jogos de azar. Fiz mexendo com o Felipe Neto lá e ele fez depois que precisava, gente. Eu juro pra vocês. Ó, por Deus, tá aqui, ó. Tá vendo? Felipe Neto. Enfim, eu não sei nem o que dizer. O contato que o Felipe Neto fez com a Sara foi depois desse vídeo aqui que ela fez comunicando pro Felipe a sensação dela ao ver esse post lá na rede social falando que ele se arrepende de ter divulgado os jogos de azar e falando que faria tudo pra corrigir isso. Felipe, de hoje, que essa página aqui, ela se tornou um portal de informação, de entretenimento, de educação principalmente. E aí, enquanto estiver dando certo, nós vamos nesse formato. Se por acaso der errado, aí a gente para. Mas, enquanto isso, a gente fala da bunda de quem passa, do cu do corro, né? De ter agora sobre os últimos acontecimentos com o Thiago Life. O que acontece? Aqui na rede social, quando você abre o seu portal de comunicação, você está abrindo para um diálogo, né? Quando as pessoas não querem receber algum tipo de opinião ou algum tipo de sugestão, alguma coisa assim, ela deixa a página privada. Quando é pública e você tem uma, né, solta alguma informação, você já está deixando uma janela aberta de diálogo, porque você está falando algo que nem todo mundo vai concordar ou vai te entender. Então vai surgir ou questionamentos ou dúvidas, né? Que é isso? Aí depois eu vou no YouTube e tem o MBL esculhambando a... Gente, tá aqui Thiago Leifert cancelado por ser branco. Sérgio, pra colocar a forma que ele pensa, do jeito que ele pensa. E aí deu essa confusão toda. Porém, agora ele está ciente de que qualquer pessoa preta tem direito de escolher onde deve estar e permanecer ou não. Tá sentindo melhor, Thiago? Sim, mas eu concordo com você. Tá, agora você entende que você tem algum discurso que às vezes encaixa no racismo cultural? Eu acho é que isso. Quando não você... Não é que você é racista, é que argumentos encaixam a gente nesse lugar. Na seguinte questão, vou patrolar o seu trabalho. Minha vida... Ela é um vazio que foi preenchido por uma causa política, logo a sua vida também tem que ser. E ela vai patrolar. Vou te educar aqui, ó. Por que, que você não usa seu espaço pra falar de outro assunto? Você, sua autoritária do bete. É um troço impressionante. Ela nem quis entrar no mérito. Ela foi patrolar o cara. Vamos ver lá. Mas o caso aqui é futebol. Agora, concordamos que é futebol. É futebol. Sendo sobre você. Você falou o que você pensa. Você falou o que você acha. Tem que ter a sua opinião e sustentar ela. Você não tem que ficar dando justificativa pra blogueiro, justificativa pra A ou B. Entendeu? Você tem que... O seu argumento acabou. Você não foi apenas expôs a sua opinião. Entendeu? O Thiago Lai, o erro dele foi ter convidado, entendeu? Uma pessoa de esquerda, lacradora, pra poder debater, pô. A pessoa se define tanto pela luta política dela que ela cria, vamos dizer, essas frases de efeito, né? Então é pela sandália que Dandara não tinha, pela chicotada que Zumbi levou, porque ela não pode falar... Chamado que me chamaram e dizer que eu estou tentando ensinar um homem preto a fazer alguma coisa é um absurdo, porque não aconteceu um caso ali naquela bola de ouro. Se você quiser, eu mostro pra você que você fala que é um ambiente hostil pra ele. Ambiente hostil é o estádio.
A bola de ouro é dele. O teatro era inteiro dele. Sara, eu faço questão de te mostrar como estava o entorno do teatro antes dele chegar. Agora, pô, olha, eu olha, entendi. Olha, você olha falou sobre futebol. Para olha isso aqui. Vinícius, para lá. Vinícius, para lá. Olha essas Vinícius. Pessoas, cara. Isso é o Teatro Châtelet. Você acha que esse ambiente tá hostil pro Vini? Gritando Ballon d'Or, Vini, com camisa? Thiago, eu não sei o que é pior. Se é você falar ou você se defender. Agora, eu posso só dar um panorama rápido aqui? Rapidinho. Mas você acha que tava hostil o teatro pra ele? Você acha que isso aqui é um ambiente hostil pro Vinícius? Sabe por quê? Fala. A premiação ia ser aí, nesse ambiente. Essa... Nós não existe. É, conheço a Sara Mara, mas ela não representa um grupo. Isso é coisa da cabeça dela. Tá? Porque senão que grupo é esse? Ela tem que dar um nome. E não é negritude. Tá na tese de que a fala dele não é. Ele tá querendo discutir o evento. E ele tá dizendo que se o tema era sobre futebol e que no prêmio tinha pessoas não brancas que até apresentaram, então não era uma coisa relacionada à cor. E sim a voto, a gosto pessoal. Que aquilo ali é um prêmio. E ele se baseia nisso, de que ele estava num contexto que não era aquele. E ele várias vezes repete que se realmente fosse esse contexto, ele ficaria no lado dela. Que já nunca vai ficar, meu querido. Nem eu tô no lado dela, porque eu já não sou mais do grupo dela. Tá entendendo? O grupo dela é como o grupo dos portadores de próstata. Não é o grupo que representa o Brasil, não representa a periferia. Ela pode falar que vai pro Capão de Redondo com o carro dela. Ela tem carro, entendeu? Então essa conversa aí é conversa fiada. Então assim, vou deixar bem claro uma coisa. É, a realidade dela não é a realidade do povo daqui. O povo daqui não tem nem internet, porque também para ter é caro. Porque... Sara, não foi isso que aconteceu lá. Não é sobre lá. O que você pensa, Thiago. É sobre o que as outras pessoas fazem, entendeu? Não. Se você sair do seu Sara, lugar é só um pouquinho... Sara, é fato. Se Sara, você pensar só Sara, um pouco... pelo só amor pouco, de Deus, sem pessoas... Aí vai pro Thiago. Aí o Thiago fica tentando... Ai, você tem razão, eu concordo. Ai, desculpa. Aí você querer dar um furico pra essa pessoa, porque você tá validando, tá dizendo que entende, mas depois não entende. Porque ela não tá discutindo sobre o... Ela não tá discutindo algo lógico. Ela tá discutindo o fato de você comentar, falar que ele deveria ir num evento, ele tendo um histórico de militância, ele tendo um histórico de que ele é vítima. E você falando pra ele enfrentar aquilo ali, não dá, porque... Para Sara, Mara, Sara Zara, o preto, ele tem muito gatilhos, ele é muito fragilizado, né? Aí ela se esquece que esse cara não tá fragilizado, esse Vini Júnior. Mas ela, na cabeça dela, ele tá com os olhos cheios de lágrima, que para um evento, ganhar um prêmio, um evento na Europa, é uma coisa como ir pro paredão levar tiro. Então, assim, são conversas fiadas, tá bom? Conversa fiada. Nossa, primeiro, de roteiro de cinema de vocês, porque esse filme não tem fim. Ganha roteirista, ganha figurante, coadjuvante. Agora, nós que tem papel principal, não ganha nada, não. Ganha o que a mulher do Saci levou atrás da moita, né? Ó, e outra coisa que eu vou falar com você, bem sério, viu? Não é mais fácil, mais bonito, mais humano, mais viável, mais plausível você pegar esse espaço gigante que você tem? Que, inclusive, eu não sei que tamanho de espaço é esse. Não era mais fácil você pegar esse espaço, esse lugar de fala, de comunicação, e incentivar o povo... Usando o espaço dele pra mudar essa realidade. Porém, a Sara Mara sabe disso e está usando ao seu favor. Quem tem pressão alta, foge do sal. Quem não suporta a lactose, foge do leite. E por que uma pessoa que sofre racismo não pode fugir dessa doença? Porque eu não sei se você sabe, mas essa é doença, tá? E uma doença que quem sente... Tá bom? Outro ponto. Sara Mara, ela tá num lugar também de privilégio, de conveniência. Ela tem carro, apartamento, paga aluguel porque quer, porque o dinheiro que ela gasta por mês daria para ir voltar para a periferia, mas ela não quer, ela tá vivendo no apartamento, tem a vidinha dela. Então, bom. Ela passa o dia indo para um podcast, sempre de pessoas brancas, vai para evento, fecha publi, legal. Mas Sara Mara, ela não é
uma profissional no digital. Não é nem jornalista, é uma transista, pelo aquilo que eu entendi, e começou a viralizar fazendo essa linguagem estereotipada, muito carregada de mineiro, coisa que nos bastidores ela não fala assim. E tá ganhando seguidores. Eu não sei como as pessoas conseguem entender o que ela fala, que não é, eu tô falando a questão de fala mesmo, é pronúncia, né? Modo de comunicar. Então, não existe nenhum trabalho para poder se comunicar melhor, tá? Então, assim, já Thiago, ele vem, é jornalista, veio, sai da Globo, tá na casa dele, na mansão dele, nunca passou fome. Aí entramos num tema, que é futebol e uma premiação. Aí, Sara Mara tá querendo jogar tudo isso dentro de uma pauta que não tem relação. Ah, mas por que ele militou? Ai, os jornalistas não votaram nele, ele não ganhou, isso é isso, ele ia ser humilhado, ele ia chorar lá, os olhos cheios de lágrimas. Então cria uma imagem como se esse jogador fosse um coitadinho, mas ele está faturando milhões com pessoas brancas. As mulheres dele, em sua maioria, são brancas. Ele vive numa realidade branca, ele está na Europa. Então, pessoas, eu vou dizer uma coisa para vocês, não saia do Brasil se você vai ficar choramingando para cada pessoa branca que passa na sua frente. Ah, por que teve isso? Aconteceu isso? Porque eu vim do morro e você não? Ai, por quê? E o tema é futebol. Então, esse jogador, ele entrou numa realidade que tira, de uma certa maneira, a questão racial. Se ele quer pesar essa pauta, vire político, vire militante e não jogador de futebol. Então, o prêmio não é de militância, é de jogador de futebol. E vai ser muito ilusório você acreditar, Sara, que a Europa vai começar a trabalhar e viver, a trabalhar com futebol, com negócios, sempre colocando na mesa a questão de cor de pele. Entendeu? Então, você está querendo trazer um discurso muito identitário, muito assim, não poupável, não realista. E você está querendo colocar esse jogador num lugar como se ele fosse o nós. E você, Sara, se coloca como se fosse a nossa representante preta. Mas você mal preta é, retinta. Pode pegar sol, mas você sabe que você não é tão retinta assim. Você não tem um. Você não é Sueli Carneiro. Você não é, uma autora de livro, uma socióloga, uma pessoa que estudou esse tema, para poder ter tanta propriedade para ir no Thiago e ficar tentando ensinar para ele sobre negritude. Não, ao mesmo tempo que você quer ensinar, você ainda quer dizer que ele tem condições de aprender sozinho. Mas você tá doida para ir no podcast? Você tá doida para pegar toda essa fama? Você, na sua mente, você mesmo fala que para essas pessoas elas têm que sentir no bolso. Porque você cresceu, você vive uma realidade muito capitalista. Então você não está nem aí se realmente esse cara gosta de preto ou não. Você quer o dinheiro dele. Seria muito mais digno você falar, olha, me manda um Pix. Olha, essa é minha chave Pix. Eu vou até deixar a minha aqui. Tá entendendo? Eu acho mais digno você falar, olha, ó, eu tô na pindaíba. Não é por falta de vontade. Eu sou mãe solo. Eu quero continuar morando no apartamento. Ah, eu isso. E você lista as suas problemáticas. As pessoas vão te zoar. Vai mandar você ter carteira de trabalho. Você vai ser humilhada na internet. Mais ou menos você está sendo direta. Você vai chegar no Thiago. Olha, Thiago, sabe qual é o meu problema? É que esse mês o meu aluguel atrasou. Eu acho que o Thiago ia te entender muito mais. Porque tem coisa que não precisa ser falada. Eu tenho certeza que se você chegasse no Thiago e falasse, olha, eu preciso pagar meu aluguel esse mês, ele ia entender. E não ia precisar falar porque ele é milionário, porque ele cresceu no privilégio. Eu acho que tem uma questão muito mais
de educação, e eu não gosto de usar essa palavra, mas de humanidade. Então, eu tenho percebido que as pessoas que mais me ajudaram foram pessoas brancas, mas não com essa toma lá da cá, tá entendendo? Eu não sou como a Gabi de Oliveira ou outras pessoas que se alia ao Felipe Neto, mesmo ele sendo uma pessoa completamente contraditória, mas não pega na minha mão porque eu não tenho poder aquisitivo. Então, a militância hoje, elas estão priorizando o dinheiro. E elas estão pensando nisso porque elas querem uma reparação prática. Mas vocês conseguem entender que depois que vocês conseguem o dinheiro, vocês são mais fúteis do que uma coisa, uma branquinha da Zona Sul? Porque uma Xongani tem podcast aí que ela fala: ah, eu paguei R$700 para fazer a unha. Ela me fez uma doação, mas chegou na live e ficou rindo da minha cara porque eu só tinha R$15 na conta. Então, que realidade social esses militantes têm? Porque ela pensa: ah, eu estou faturando 50 mil, 100 mil com publi, e essa pobre coitada aí só tem R$15 na conta. E como é que ela fica feliz com isso? Então, para eles, tudo é dinheiro, é business. Eles, nessa hora, eles se esquecem da herança da escravidão, eles se esquecem que existe relacionamento abusivo, eles se esquecem da tal solidão da mulher preta, eles deletam, eles só querem saber quanto você tem na conta, qual carro você tem e onde você mora. Te amar, até esse tal de Yuri aí, todos os pretos que estão no TikTok, no Instagram, eles querem ir para Globo, querem ganhar como pessoas brancas e só usam a pauta racial para ganhar Bolsa da Prada, como acontece com a Djamila Ribeiro. Djamila Ribeiro, ela tem um espaço em São Paulo, mas ela não vai abrir um espaço na favela, porque para ela é uma vergonha. Porque para ela, ela fala, ela chega pro branco rico e fala: não, porque eu, porque a gente, bom, tinha 20 anos, a gente fez isso, fez aquilo, chora. Aí o branco dá o dinheiro, aí ela quer morar no lado do branco. O branco dá o dinheiro, eu quero no mesmo salão que a branca vai. Eles não pegam o dinheiro e compram um terreno no morro e cria uma escola gigante. Entendeu? Sara Mara, ela não vai pegar o dinheiro do Felipe Neto e construir alguma coisa. Não, ela vai fazer uma coisa para ela mesma. Tá certo. Mas parem de ficar usando do povo, da favela, da comunidade, para poder lacrar, porque vocês não estão aqui. Vocês falam, nós, a gente, como o meu grupo, que conversa fiada, ainda falando mal desse jeito. Sara Mara, as pessoas te tratam como ridículo, porque você fica falando nós, fazendo esse dialeto ridículo, como se fosse uma coisa assim. Eu fico: que isso? Aí vira chacota na boca de pessoas racionais, como foi com a outra que quis educar com o rabo. Então, vocês, militantes, que eu também me incluo nessa militância, vocês estão muito na bolha. Mas eu estava na Itália. E dá para entender um pouco. Mas vocês estão no Brasil. Vocês não pegam mais ônibus? Vocês não leem jornais? Ficar usando o espaço desse cara, o cara tentando mostrar para você que é um evento, não é o chicoteamento, e você entender que você não representa todos os pretos, que você não é advogada desse jogador, que esse jogador, nesse exato momento, está dormindo com várias mulheres brancas e você está ali brigando com um homem branco porque ele é branco. Eu fico triste porque parece que eu também faço parte desse circo. Vocês só querem um pix do Felipe Neto, vamos ser sinceros. Eu também gostaria de ter o pix do Felipe Neto. Quem não gostaria de receber um pix do Felipe Neto? Todo mundo! Só que eu sei que para eu receber um pix do Felipe Neto, eu tenho que chupar as bolas dele. Eu tenho que ser puxa-saco da Vanessa Camargo. Eu tenho que ser amiguinha da Luísa Sonza. São 17 anos que eu tô com esse canal. São 17 anos.
anos. E eu fui chamada de louca, vocês riram da minha cara. Mas eu sei que vai chegar um tempo que esse jogo vai virar. MBL, Thiago, Felipe Neto, não dão voz para pessoas como eu. Sabe por quê? Porque no dia que derem voz, acabou o circo. Mas eles dão voz para coisas caricatas. Eles dão voz para Saramara para rir da cara dela. Para confirmar a teoria deles. Eles colocam uma cariúcha na TV porque sabe que ela é burra. Uma Jojo Todinho sai na imprensa porque é a mesma linha de raciocínio. São pessoas que ainda nem sabem falar direito. Não estão acostumadas a falar com pessoas que eles dizem que são brancas. Então cai nesse conto de zumbi dos Palmares. A gente está em 2025. Parem com isso. Não vão considerar que eu estou falando? Dana-se. Eu vou continuar crescendo. Mas quer ajuda, Saramara? Peça a Pix. É muito mais rápido, é muito mais lógico do que você ficar se desviando do assunto para chegar num ponto. O mesmo conselho eu dou para o preto de direita, que eu estou achando muito bom. Ele foi lá, ó. Vou fazer o evento, o encontro dos pretos. Pede Pix! Sabe por quê? O Pablo Massal, acho que recebeu 5 milhões de Pix. Ninguém ficou zoando ele. O Pablo Massal agora está na Itália comprando roupas na loja da Ferrari. Ninguém zoa o Pablo Massal quando pede Pix. Mas nós, pretos, ficam com vergonha. A gente pode estar tudo óbvio, mas tem coisas que não precisa falar. Manda um Pix, tá aqui a chave. Thiago, me faz um favor, me manda um Pix que eu tô sem água. Sabe? Ontem, graças a Deus, eu paguei R$350, mas era o último dinheiro que eu tinha para ter água. Eu sozinha peguei a borracha de cima da laje, tive que usar o peso do meu corpo, porque quando eles abriram aquele negócio ali, foi tão forte que eu poderia cair no chão. Isso é realidade. Eu me sinto na África, e é Rio de Janeiro. Então eu acho muito mais digno você falar, olha, me ajude a sair dessa. Aí se a pessoa perguntar, por quê? Mas porque, olha, eu vim da periferia. Periferia não tem esgoto, a periferia não tem água. Ah, reclama com os políticos. Os políticos estão indo para tirar férias. A polícia não entra aqui. O correio mal entra aqui. Então, se a pessoa perguntar, você explica. Agora, ficar nesse espantalho de que, ele não foi no prêmio, ai, Cadinho é vítima, os olhos dele vão se encher de lágrima porque ele não foi para Paris. É uma caçada. Nós não somos fracos assim. Parem de colocar pessoas pretas como figuras deficientes, pessoas fracas, fragilizadas. Ai, vocês acham que a gente tem que ser forte, guerreiro? Gente, tem que ser forte, guerreiro, para ir num cazzo de evento? Ah, pelo amor de Deus, me poupe. Essa história tá parecendo a outra militante que quis educar com o rabo, entendeu? É a mesma coisa sem senso, sabe? E cai de bandeja, né? Seu espaço da sua casa, sob um privilégio de poder adquirido, porque você me mandou um link... Pausa, que privilégio de poder adquirido? Vai se tomar no seu... Que privilégio... Ah, o cara, o Thiago Leifert, ele nasceu aqui com uma rede social aqui, tá? Mas então, você entende esse chororô, cara? Chororô insuportável. Dá raiva, assim, era uma babaca estrutural. Pausa na edição. Vou vir do jeito bem povão. Já são alguns anos que eu sigo o MBL, né? Mas assim, essa confusão toda dá margem pra que... É, pau.
pautas e temas importantes percam a sua credibilidade. Tudo ridículo. Mas, peraí, gente. Porque o mundo real não é assim tão igualitário como o carinha do MBL. Ele, olha onde eu estou, onde ele está gravando. Eu estou tendo que levantar a parede da minha casa, sem água. Não estou aqui me vitimizando, mas o mundo não é assim, é só se esforçar que consegue. As pessoas do perfil da Sara Zara conseguiu se tornar o apresentador do Big Brother Brasil. Já teve? Vou fugir do tema cor. Alguma mulher já foi apresentadora do Big Brother? Então, por que então? Já que... mas por que o fulano não tem mais seguidor que ciclano? São vários fatores. Isso tem que ser levado em consideração, porque aí é sacanagem. Você dizer para mim, cara da MBL, que tem raiva, tudo bem, mas você... Tenta, vamos trocar de lugar. Eu vou pro seu estúdio aí, no ar-condicionado. Você não tem medo de ficar sem água? Você dá descarga com água potável? Eu não sei o que é dar descarga com... Não tô aqui. Gente, eu não vou entrar nesse tema aqui. Porque aí você quer falar de realidades e a pessoa não entende. Então é como ser a filha do Didi. Querendo falar de produtividade sobre você... usar bem os 24 horas por dia e a filha do Didi nunca trabalhou. Então, é o sujo falando mal lavado. O carinha do MBL é como a filha do Didi, reclamando dos pobres. E os pobres reclamam dos ricos por eles serem ricos e fica... tentando, aí perde totalmente a noção da racionalidade. Porque ser preto na cabeça da Sara Zara, ou alguém enfiou isso na cabeça dela, é como ter diabetes. Da mesma maneira, os portadores de próstata, eles se sentem, ai, a fêmea. Aí vem o outro militante... Ai, eu acredito que eu sou um animal. Aí vem o outro. Ai, eu sou mestiço, mas eu me considero preto. Aí começam as alucinações. Eu não sei se é porque eles fumam demais, o que eles bebem, mas eles se misturam de pautas reais, mas depois começa a alucinação. Ai, Coca-Cola me patrocina. Ai, eu tenho... Ai, hoje é quinta-feira, eu deveria... Tudo conversa fiada. Entendeu? Mas só quis dar esse adendo aqui. Não se esqueça que no mundo existe a filha do Didi, que nunca trabalhou na vida e vai querer te ensinar que no mundo você vai chegar no mesmo lugar que ela nas 24 horas. Mas em 24 horas ela tá viajando, tirando férias, ela nunca trabalhou. Ela nem limpa as calcinhas dela. Ela não sabe o que é se limpar. Então, aí... É se fingir também de idiota. É militar ao contrário. Existe desigualdade. O mundo não é igualitário para todo mundo. E vence quem está mais na frente. Gente, sinceramente, cria um time de futebol preto. Porque o Vini, esse Vini aí, o patrão dele é branco. A premiação é feita por branco. Aí toda vez que você não for premiado, que você não ter aquilo que você quer, você vai cair nessa casinha aí? Complicado. Gente, isso não é errar. Desculpa. Sabe por que o pessoal tá inventando isso? Porque precisa de argumento. Ah, gente, pelo amor de Deus. O cara nem foi no evento. Vocês faltam no evento... Né, dá uma gafe, pelo que eu li no jornal, foi até a ordem mesmo dos patrões brancos dele. Ele não vai, ainda quer ganhar o prêmio? Manda até a cagada, veramente. Isso é bem cansativo, isso é bem cansativo. E eu sei que tem muita gente da direita, gente que nos acompanha, que acaba comprando no embalo isso aí, porque entra aquela coisa do brasileirinho, né? Ai, brasileirinho, aí tanto racismo, né? Foi isso. Não foi, cara. Vamos lá, pode dar o play. Mania de fazer a nossa primeira de roteiro de cinema de vocês.
Porque esse filme não tem fim. Ganha roteirista, ganha figurante, coadjuvante. Agora, no ano que tem papel principal, não ganha nada, não. Ganha o que a mulher de Saci levanta da moita, né? Olha, outra coisa que eu falo com você, bem sério, viu? Não é mais fácil. Eu não vejo... eu já conversei com a Sara Mara várias vezes. Eu não vejo ela falando assim, normalmente. Saci, você... Eu não vejo ela falando assim, desse modo carregado. Eu não entendo, porque quando ela liga a câmera, ela tem que falar desse jeito. Ninguém é obrigado a ser militante antirracista, tá? Até porque a militância antirracista, vamos lembrar bem essa imbecil, ela está inserida, infelizmente, no contexto dado dos movimentos de esquerda. Ela é uma pauta que foi tomada ali. Vou deixar uma coisa clara para você. Ele queria falar do evento, discutir futebol, e ela queria discutir que ele era um privilegiado, ele deveria ficar com a boca fechada. Vou traduzir, né? Ele deveria estar com a boca fechada porque ele é privilegiado. Ele não deveria ousar falar que esse Vini Júnior deveria ter ido no evento, porque ele é um homem preto. E na mente dela, ele estava chorando, agarrado num travesseiro e com medo de ir num evento, né? E o que diz a imprensa, o jornal, é que foi o próprio time que não permitiu que os jogadores fossem. E no mesmo dia desse evento, esse Vini Júnior estava fazendo uma festança danada, com um rabo cheio de dinheiro de jogo de aposta. Jogo de apostas, onde aquele dinheiro do Bolsa Família, tá bom? Então, assim, a gente está querendo exigir consciência social de pessoas privilegiadas, mas no fim vou ser bem radical agora, né? Já que o papo é radical. Eu tô vendo esse Thiago muito mais consciente do que muito preto por aí. Gente que pega o seu vídeo, manda pra mim e me chama embaixo. Mas um monte de gente, mas aí, sabe? Você tem que falar com ele. Tudo bem, mas a gente tá falando no contexto da Bola de Ouro. Então ela escolhe uma pessoa famosa, branca, que tem medo de ser cancelado, tá? Porque ela não faz isso com o pessoal do MBL, com aqueles caras que vereadores que ganharam, não. Ela vai naquele que tá querendo não ser cancelado. Aí ela vai nele e mete o malho. E ela sempre joga a narrativa. Não, porque você tem esse espaço grande aí. Ah, mas você tem... Você com dinheiro. Aí a pessoa vai dar o dinheiro. Aí vem a Vanessa Camargo. Ah, mas você tem aí esse dinheiro, né? Você é a neta do Francisco, sei lá o quê. Aí ela vai, outro pix. Tá aí, né? Deixando claro, eu... Imagina, eu? Logo eu, né, gente? Vocês falam de mim. Logo eu... Eu sou uma que, graças a Deus, meus seguidores têm me ajudado. Graças ao bom Deus. Mas essa estratégia aí que ela tem usado de ir na pessoa branca, famosa, e usar as páginas afro contra essa pessoa famosa, e essa pessoa se sentir ameaçada porque sai na imprensa, aí em troca dá dinheiro ou dá visibilidade. Entendeu? Sei que tamanho de espaço é esse. Não é fácil você pegar esse espaço, esse lugar de fala, de comunicação, e incentivar o povo a não ser racista, ao invés de incentivar o povo a enfrentar o racismo. Eu não entendi. O cara, o Thiago, só falou que seria legal ele ir no evento. Até eu acho, gente. Mas, assim, não entendi onde isso é. Lembrando, eu que sou a preta retinta aqui na história, né? Então, assim, eu não tô entendendo, né? É obrigado a ser militante de... Tá? Até porque a militância antirracista, vamos lembrar bem essa imbecil, ela está inserida, infelizmente, no contexto dos movimentos de esquerda. Era uma pauta que foi tomada ali. Eles não vão falar que o Guto, ela nunca vai falar que o Guto ele é importante para essa causa. Não, o Guto é um negro num espaço de poder que não nega nem renega suas origens. Não, o Guto é o substituto do Fernando Holliday. O Guto, ele tá na cota do MBL. Então, assim, vamos parar de conversa fiada, MBL também. Pela primeira vez eu vejo esse rapaz aqui do MBL falando tão pesado. De problemas que envolvem racismo. O Guto faz isso. Só que é um cara de direita. Ele não faz parte disso. Então, portanto, o Guto, ele... Se o Leifert um dia conversasse com o Guto, ele não estaria usando o espaço dele pra isso, entendeu?
Na verdade, ela quer basicamente que ele submeta a uma militância política dela. Mas eu volto a colocar, nem que ele não quisesse falar, porque ele não quer, porque ele acha perda de tempo falar isso, ele não acha esse assunto tão importante. Ele tá no direito dele. Entendeu? Só que ela acha, não, que assim, o mundo tem que parar pela causa dela e que todas as coisas são justificadas pela causa dela. Então eu vou corrigir aqui, eu não vou nem continuar. Gente, não é a causa dela. E não é a causa do pessoal aqui do morro, nem da comunidade. Pessoal da comunidade, pessoal do morro, não sabe o que é MBL, não segue Sara Mara, não segue Africanize, não segue essas páginas. Quem segue é muito o pessoal de São Paulo, é o pessoal de apartamento, é o pessoal da Vila Madalena, é o pessoal mais elitizado. Então, assim, não é, o Brasil é tão grande que eu tô estou chegando à conclusão que a gente tem estados ou países dentro do próprio país. Então, a realidade que eu estou vivendo agora aqui, eu estou assim, no digital eu estou na burguesia. Na minha vida particular agora, antes na Itália era tudo igual, né? Agora que eu estou aqui no povo mesmo, na comunidade, eu vejo que é outro estado. Outras leis, outras regras, outro modo de pensar, de viver. Então, assim, gente, deixo claro. Essa militância que está acontecendo aí entre os famosos da Globo, com esses militantes com muitos seguidores. Conversa fiada. Votação, e olhando, por exemplo, esses três comentaristas aqui, ó, são gigantes, é que você não é do futebol. O Henry joga muito grande, Copa do Mundo, ganhou Champions, ganhou tudo. Ele acha que o Rodri merecia mais que o Vinícius. Acha. O Michael Richards. Tudo bem. Pois é, o Michael Richards. É capacidade de habilidade? Tá tudo certo. Mas eu discordo, entendeu? Deles. Mas eu discordo do Michael Richards. Ficar nesse espantalho de que, ai. Ai, ele não foi no prêmio. Ai, Cadinho é vítima. Os olhos dele vão se encher de lágrima porque ele não foi pra Paris. É uma caçada. Nós não somos fracos assim. Parem de colocar pessoas pretas como figuras deficientes, pessoas fracas, fragilizadas. Ai, vocês acham que a gente tem que ser forte, guerreiro? Gente, tem que ser forte, guerreiro, para ir num catso de evento? Ah, pelo amor de Deus, me poupe!